Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Coloquemos o nosso coração diante do Senhor, desejosos de que Ele escute os nossos clamores, as nossas preces, os nossos pedidos, mas que nós possamos deixar no coração de Jesus toda a nossa vida, toda a nossa esperança e a nossa confiança, que Ele é o Senhor da nossa vida e que dEle nós podemos receber as graças necessárias para tudo aquilo que nós desejamos, para tudo aquilo que nós necessitamos.
e que Ele possa sempre estar ao nosso lado, nos defendendo, nos ajudando, mas enchendo o nosso coração de paz e de esperança diante daquilo que Ele é e vai continuar sendo em nossa vida. Por isso, coloquemos o nosso joelho no chão diante de Jesus e adoremos. E somos, Senhor, aqueles e aquelas que buscamos a Tua graça, a Tua presença e a Tua paz nesta noite. Sinta a presença de Jesus em nosso meio e em seu coração neste momento, meu irmão e minha irmã. É Jesus real no meio de nós. É o Senhor Jesus que nos acolhe nesta noite, no início desta semana, para que possamos deixar o nosso coração aberto com a sua graça, com o seu amor. E não percamos a fé, mas que possamos colocar a nossa vida no coração de Jesus. Colocarmos nas nossas aflições, as nossas angústias, os nossos medos e inseguranças, mas também colocarmos diante de Jesus todo o nosso amor, todo o nosso coração, para que Ele nos fortaleça, para que Ele nos ajude a superar e a vencer esta batalha contra o coronavírus, contra esta pandemia, que assola o mundo inteiro, que assola as famílias, que assola e causa medo a tantas pessoas que estão angustiadas com medo. Mas que Jesus seja a força que precisamos, que Jesus seja o remédio que nos livre de todos os males, que Ele nos possa proteger sempre, nos dá sempre o alento que precisamos, a sua paz em nossos dias. Por isso eu convido você, meu irmão, diante de Jesus sacramentado, adorando a Jesus neste momento. Coloca diante de Jesus as pessoas por quem você quer rezar, por quem você quer entregar o coração de Jesus.
para que Ele possa sempre abençoar, trazer a paz aos nossos dias, paz aos corações daqueles e daquelas dos quais nós queremos colocar na Sua presença neste momento. Vai entregando com fé e ande Jesus com tua oração, na intimidade do seu olhar, estas pessoas que você quer rezar nesta noite por elas. Façamos nesta noite, meus amados irmãos e irmãs, uma prece especial por todas as pessoas que estão de frente, cuidando das pessoas enfermas por este coronavírus, que são os técnicos de enfermagem, que são os enfermeiros, que são os atendentes logo na chegada aos hospitais, nas recepções. Coloquemos os médicos, a todas as pessoas que estão se dedicando, entregando suas vidas, doando suas vidas, o seu cansaço diário para salvar vidas, para trazer dignidade ao nosso povo. Coloquemos estas pessoas no coração de Jesus para que Ele possa cada vez mais lhes dar coragem, firmeza, segurança e que possa livrá-los também do contágio desta doença. Peçamos a Jesus também nesta noite que Ele possa ajudar tantos médicos, a tantos cientistas, para que eles cobram um remédio, uma vacina adequada, para que possam também salvar tantas pessoas com o remédio certo. Coloquemos diante de Jesus, nesta noite, todas as pessoas que estão nos hospitais, doentes, enfermas,
aqueles que estão numa fila esperando a UTI para poderem ajudar, serem ajudadas ao tratamento necessário e adequado contra este coronavírus. Peçamos ao Senhor que nos dê a paz que tanto precisamos, que Ele possa abençoar as famílias, socorrer todas as nossas necessidades de filhos e filhas. Coloquemos todas essas pessoas no coração de Deus e tantas outras que nós conhecemos e que precisam também da força, da graça de Deus em suas vidas e em seus corações.
Neste momento eu convido você, meu irmão, minha irmã, adiante de Jesus sacramentado, fazer sua oração nesta noite, entregar a Ele, entregar o coração, entregar a sua vida, entregar as suas dificuldades, mas não esquecer também de agradecer a Ele por mais um dia vivido diante da sua presença, por mais um dia que Ele nos concedeu do seu amor, por mais um dia de estarmos vivos. E isto é dom de Deus. Por isso agradeça a Deus o dia que você teve, agradeça a Deus a presença dEle na sua vida. Agradeça ao Senhor Jesus pela sua presença neste momento na sua vida, no meio de nós, para que Ele possa nos ajudar sempre nos momentos difíceis, mas também nos momentos de alegria por quem passamos. Agradeça a Jesus por estarmos neste momento diante da sua presença real, na Eucaristia, adorando, amando, sentindo a sua graça perto de nós e em nossa vida. Agradeça neste momento. É tempo de estar com Jesus. Graça estar cada vez mais diante da sua presença, diante do seu amor, que nos renova constantemente. Faça sua oração de intimidade com o Senhor, sua oração pessoal, sua oração que ela traga paz, serenidade à sua vida. Que você não deixe o desespero tomar conta, não deixe o desânimo tomar conta, a ansiedade tomar conta, mas deixar Deus estar presente e ser o Senhor em tua vida sempre. É nas mãos de Jesus que nós depositamos a nossa confiança e a nossa esperança, Senhor. De ti vem toda a graça, de ti emana todo o poder, de ti vem toda a cura e toda a libertação para todos nós. Nos sustenta com a tua palavra, nos sustenta com o teu amor, Senhor, e nos livre de todo o mal, e nos livre deste coronavírus. Faz tua oração final neste momento, para podermos também encerrarmos este momento de adoração e darmos glórias a Deus por todo o seu amor, por toda a sua bondade em nossa vida, constantemente. Que o Senhor nos conceda uma noite tranquila, nos proteja e nos livre de todos os males.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Uma boa noite a todos, na graça e na paz de Jesus. Amém.